Povo lindo, olha que cena bonita. Duas pombinhas inocentemente aí, parada na primária. 13.8 kV, 13.800 volts, ó, e nada de ruim acontece com as bichinhas. Olha que belezinha. Que bonito, olha lá. Olha aí. A natureza, acho que é mamãe e filhotinho, né? Tá ali... Ih, não, não é não. Por essa eu não esperava. Fica com Deus, gente. Fica com Deus. Fazer o quê? Natureza, né? Fica com Deus, gente. Abraço. Fui.